Fala galera, sou eu mesmo, locutor André Cowboy, locutor do som automotivo, e vou estar junto com vocês na confraternização da Comitiva Os Bartir, hein? Juntamente com o DJ Biel King, o DJ oficial da Paparazzi PSO. Então, brota geral que o baile vai estar mais ou menos assim, ó.